acompanhando a quinta-feira do Timão. Agora há pouco aconteceu a reapresentação dos jogadores do Corinthians depois do empate em 2-2 contra o 15 de Piracicaba. Os atletas que iniciaram esta partida realizaram um treinamento regenerativo. Os demais vieram para o gramado e Tite já comandou uma atividade tática mostrando qual time deve colocar em campo para a partida de sábado contra a Ponte Preta, quartas de final do Campeonato Paulista. Cássio no gol, Fagner, Gil, Felipe e Wendel, Ralf, Elias, Renato Augusto e Jadson no ataque, Guerreiro e Emerson Sheik. O Felipe, que atuou em Piracicaba metade da partida, realizou apenas uma corrida em volta do gramado, uma atividade com bola, mas ao que tudo indica, deve ir para o jogo. Outro atleta, Fábio Santos, deve ser relacionado para esta partida depois de um mês e meio afastado por causa de uma lesão, voltando à equipe apenas para ficar no banco de reservas.